Rio de Janeiro ficou com preguiça pra voltar. Aí qual é a época? Porque é capixaba. Puta. Ana Maria, Conceição do Maria. Cidade Nova. Tudo bem contigo? Aqui tá tudo bem. Abraço, meu irmão Alex, curtindo a nossa programação, participando do sorteio também. Vindo aqui para dar um anúncio bacana para você, presta atenção. Oi, Claudinha, tudo bem? Joia! Então, daqui a pouquinho, a partir das 18 horas, tem o Giro 106. Levando muita informação, trânsito, música. 18 horas. Beleza! Todo mundo é convidado para estar ouvindo aqui o Giro 106. Mais e... do passado, mas da Joelma. Mas as minhas gás, como filho. Ah, é IOU, cara. 2 anos. Já me emprestou dinheiro pro Pedro. Aqui da 102 Sertaneja, tá? Você manda pra cá o seu nome completo, bairro e cidade, você vai concorrer a passaporte pro Beto. Vai até receber uma mensagem. Ele usou aí, asa, né? Busca o resultado às 5 horas da tarde, tá bom? Então vem participando junto comigo, deixando seus dados pra concorrer. Tá mandando Lourdes Montebello, já tá mandando o WhatsApp por aqui, então anotou hoje pra você participar, é pelo WhatsApp das promoções, somente pelo das promoções, 33460403. Pô, mas Kleber, isso aí é um número convencional, sim, mas é o WhatsApp das promoções da 102, tá? A Tássia tá mandando aqui agora também, vamos ver quem mais tá mandando por aqui.
aqui, ó. Angélica Schiller da Silva, do bairro Fazenda, também já tá participando. O pessoal tá mandando rapidinho, tá? Então copiou 33460403. É o WhatsApp das promoções e é por esse que você vai participar junto comigo aqui na 102. Estou esperando sua participação, tá bom? Corre lá porque tem dois passaportes pro Beto Carreiro. Eita! As duas. 102 Notícias. Oferecimento. Quer organizar o seu orçamento, planejar sua vida e realizar seus sonhos com uma poupança que faz a diferença para o seu futuro? Sim, Sicredi. Quatro pessoas foram presas. O material era levado de navegantes para Itajaí. Que coisa, muita carga, hein? Não aguentava.